Olá, Goiabas, eu sou o Diego, esse é o Saúde na Rotina. Nesse vídeo eu vou mostrar pra você três exercícios que você pode fazer pra ganhar força no antebraço, nos músculos da mão, pra conseguir fazer a sua barra de uma maneira mais eficiente, né? Sem cansar os braços, muito antes de cansar os músculos das costas e o bíceps. Porque esse é um grande problema das pessoas que fazem barra, esse desequilíbrio de força. Porque os nossos músculos das costas, o bíceps, que são os principais músculos do movimento, eles são mais fortes mesmo, eles são maiores, eles aguentam mais carga. O que a gente tem que fazer é progredir aos poucos pra que os músculos do antebraço, da mão, acompanhem esse desenvolvimento, acompanhem essa força, acompanhem esse aumento de performance para você continuar conseguindo fazer sem ter problemas. Então, bora para os exercícios, anota aí. Então, o primeiro exercício que você pode fazer é o mais específico possível, tá? É basicamente se pendurar na barra. Lembra do primeiro vídeo lá, né, que eu mostrei a pegada certa que você vai fazer? Se não assistiu, tá aqui no card. Se não, procura na playlist. Segura firme na barra e solta o corpo lentamente. Não deixa de contrair a escápula, tá? Não larga o corpo de qualquer jeito, tá? Contrai a escápula, mas fica firme aqui segurando. Você vai segurar 10 segundos, largar na primeira série. Depois você pode tentar segurar 15 segundos ou ficar segurando por 20 segundos. O intuito aqui é você ganhar força no tempo que for necessário para você fazer uma série de barra. Então, se tua série de barra demora 20 segundos, por exemplo, para fazer, você tem que treinar a ficar nessa posição aqui por 20 segundos. Aí, aos pouquinhos, você bota o pé no chão, solta. O ideal é fazer isso numa barra que você consiga tocar o chão, né, antes de fazer a barra. Mas dá também, se você precisar subir em algum lugar para pegar na barra, dá também. Só cuidado com o tranco quando você for pular lá para segurar a barra, o tranco que isso causa no ombro, e na hora de descer também cuidado ali para não torcer o tornozelo, que eu já vi isso acontecer. Isso você pode aplicar para todas as pegadas. Lembra do princípio da especificidade? Isso é totalmente transferível para a hora do movimento. Então, se você precisa treinar a barra numa pegada neutra, é legal você também treinar a pegada numa pegada neutra. Se você vai fazer a barra numa pegada pronada ou numa pegada supinada, também dá para treinar ela isométrica assim. O segundo exercício, aposto que muita gente vai olhar e falar: ah, é pra isso que serve? Sim, é isso aqui, esse hand grip, que é muito baratinho, você compra nessas lojas de equipamentos esportivos, tem vários tipos. Ele serve exatamente para você fazer força fechando a sua mão. E aí, como que a gente pode usar isso para treinar, para aumentar a nossa força na pegada, para aumentar a força nos músculos da mão, do antebraço, para ajudar na barra fixa? Então, da mesma forma que se pendurar na barra, você está aplicando o princípio da especificidade no treinamento, você pode sim ganhar força exigindo contrações concêntricas e excêntricas aqui nesse aparelho, né? Você pode, de repente, fazer duas séries de 10, duas séries de 15, três séries de 15. Mas como que eu acho mais legal trabalhar? Pensando em como você vai usar na barra. Então, na barra você vai ter que ficar segurando a barra lá no alto. Você vai fazer uma contração isométrica, você não vai ficar mexendo os músculos da mão. Então você vai fechar e segurar. Aí você vai segurar por 10, 15, 20 segundinhos e fazer 3 séries. Você vai ver que você vai segurar, daqui a pouquinho tua mão já tá tremendo um pouquinho. Mas fica. Tenta segurar. Parece fácil, mas é importante você fazer esse treino para realmente ir ganhando força nesses músculos da mão de um jeito mais específico, né? Claro que quando você faz barra, você já tá ganhando força nesses músculos, mas aqui é um jeito de você treinar sem precisar se pendurar, sem precisar trabalhar costas, ombro, bíceps. E claro, vai ficar mais específico se você fizer com o braço esticado. Então você pode esticar ele lá embaixo e segurar. Ou se quiser imitar a barra, você segura ele lá no alto. Mas o importante é seu cotovelo, ele tá esticado, que daí o movimento vai estar mais específico do que se você fizer com o cotovelo dobrado. Três sériezinhas de 20 segundos de contração isométrica para cada mão é um bom começo. Um outro exercício também que você pode fazer para ganhar força no seu punho e na sua pegada é pegar um livro que você tenha na sua casa, um caderno, uma pasta mais pesada e segurar. Então você vai ficar aqui segurando. Só esse movimento aqui, ó, de pegar, você já está treinando os músculos da sua mão. Esse é um ótimo exercício para quem está começando, para quem nunca fez esse treino específico da mão. Mesmo que pareça fácil, faz o primeiro dia esse exercício com algum livro, algum caderno, que você nem precise sentir tanto que, ah, estou sentindo que está pegando, sabe, tá queimando, tá ardendo muito. Mas faz pra você sentir. No dia seguinte, você percebe ali se teve alguma dorzinha muscular, sua mão tá mais cansada, se não tá. E aí, de repente, você pode passar pra pegar alguma coisa mais pesada. Por exemplo, esse é um exercício muito comum que o pessoal faz até no CrossFit. Só que eles não fazem com caderno. Aí eles fazem com kettlebell, que daí você vai segurando e você pode andar com isso pra lá, pra cá.
né? Mas é basicamente um exercício de andar segurando um peso. Por quê? Isso está treinando além do seu core, além dessa região do abdômen, do quadril, dos extensores da coluna que dão equilíbrio para o nosso corpo, você também está treinando a pegada, né? Porque você está tendo que segurar o kettlebell o tempo todo sem deixar ele cair. Então, seus músculos da mão estão trabalhando o tempo todo. Isso é facilmente transferido para barra quando você jogar lá pro alto e tiver que segurar o seu corpo. Esses são os três exercícios que você pode fazer. Se quiser continuar assistindo vídeos sobre barra fixa, clica aqui em cima. Ou então assiste os vídeos de rotina das celebridades aqui embaixo. Não esquece, se inscreve aqui no canal e volta aqui que tem vídeo segunda, quarta e sexta. Beijo.